Alimentos que ajudam aí a elevar a imunidade do seu pet, né? Ele tem predisposição para ficar doentinho. Esses alimentos são mara. O primeiro alimento, gente, é meio polêmico, é o alho. Mas não, gente, o alho não faz mal. Sempre na quantidade segura. Se você tem dificuldade, pergunta aí para o seu nutrólogo, mas não faz mal. Olha, alguns benefícios do alho, vou falar bem rapidinho, que é para você ver que só faz bem e que é um alimento sucesso para o seu pet. Então, na dose segura, ele melhora a imunidade, é um antibiótico natural, resistência contra parasitas, ou seja, para ele não pegar vermes, enfim. Reduz níveis de gordura no sangue, ajuda em pets obesos, né, para emagrecer, reduz inflamações e é antioxidante. É um super alimento, então você dando a quantidade certa de maneira diária é babado dar alho. E o segundo alimento, gente, ovo. Né? Pode dar ovo de codorna, ovo de galinha, porque é o alimento mais completo que tem, né? É rico em proteína, e proteína é maravilhoso pro corpo dos nossos pets. Então, assim, dá um ovinho cozido por dia de petisco. Nossa, que delícia! E pode dar cru também, né? Mas aí tem que saber montar a comidinha do seu pet. Se você tem essa dificuldade, vai lá, chama o nutrólogo, faz aquele cardápio babado, porque alimentação natural, gente, é sucesso para ter qualidade de vida. Tá bom, amores? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Beijo!